这里看上去像是 a small district， 灰蒙道格一本，灰蒙道格。哦，这么漂亮，好多丹东，这个花儿。It's recently become a human heritage by UNESCO. And肯定是一个中国面馆，是一个中国的面馆，在这里喝中国的面汤。风，5 euro haircut, $5. Vedi ancora con tanto di linea da usa stava. Sì, ma qui. Allora c'è se c'è lì ma. Voilà. La felame. Que je me disais, puis j'ai. Oh, vous me dites, y'a tu. Y'a tu. Château. Si. Oui, mais c'est une stairs, nigger.
quero agora com vocês. Não sei se vinha, se não vinha, eu não fui lá. Não fui lá. Para me chatear, não bala, não estava seco. Ah, o meu não estava seco. Já também mesmo, eu tenho partido todo o tom. Tu vais mudar e eu comi com as sardinhas. O senhor Luís já tinha partido metade e a outra metade para quem quisesse, senão é que tinha de volta. Adeus. Disse que estava seco. Não estava. Hoje não há seco nem que está. Hoje há três bolas que eu tirei e duas carcaças. E o vinho também não há. Está esgotado e nem sabe quando é que vem. Ontem também não havia nada.我们上来，然后再下去，然后再上来。那是吧？这个是阿苏。又要下去了。他们是不是每一条街都是一上一下？心态，一下。那我们就一直按连着 tramway 往下走，对，跟着 tramway 走，真的。Because it's the line that goes to the castle. 你不要做 smart aleck。对啊。宝贝儿，这就是我们刚才走下来的路，就是我们刚才走下来的路，就是我们刚才走下来的路。哦，是吗？哎呀！Last year I was in Asia. Tá bem, tá aí calando a gente. Pode. The train.Café da Silva, finalement. João da Silva. Silva is jungle. Silver, no? Jungle, 小心眼。好。So, mostly for Brazil as well. Oh. Of the jungle. Ah.你看那儿还长着一棵树。